Opa, peraí. Vamos fazer o cara por fora aí. Ô, Daniel Cunha, pede pro pessoal aí falar mais baixo, por favor. Daniel Lorenzo, André Weiner, Roçano. Fala, pessoal. Não! Aí. Se for possível, só participar de uma binária aqui, só se for possível, pensando que às vezes é impossível fazer com barulho, isso, galera, vamos estourar aqui. Opa, vamos lá. É um horrível. Daniel, vamos fazer o seguinte: quando você vai falando, você desmuta. Quando você não falar, você muta. E aí a gente não pega o seu som ambiente. Aí fica bom. Pode fazer? Aham. Vamos lá, Will, apresenta aí. Bom, vamos lá, pessoal. Espero que vocês consigam nos ouvir de preferência bem. A ideia aqui é a gente falar um pouco do cenário macro, abrir para perguntas e conversando um pouco sobre tudo isso que está acontecendo. A gente tem aqui o Daniel Cunha, que está lá na nossa mesa em São Paulo, na Nacional. O Daniel Noronha, que vocês já conhecem, eu, que vocês já conhecem. O André Weiner, que também provavelmente muitos de vocês já conhecem, já teve aqui. E o Rossanão trabalha do lado também, a gente falar um pouco desse cenário macro, vamos falar observando. A gente vai procurar falar um de cada vez para não igualar muito, tá? Porque só um está meio ruim. Então, passa a bola para o Daniel Cunha que vai fazer esse briefing macro. Boa, João. Boa, Will, sabe? Deixa eu fazer o meu teste aqui. Pessoal reclamando, bom, tudo bem? Não, o som nunca vai dar 100%, Dani Boy. O importante é a gente passar o conteúdo. Então tá. A apresentação tá aparecendo? Apresentação, coloca aí, por favor. Bloomberg. Não tem como tirar esse sinal de caixa registrador aí, Daniel Cunha. Bom, pessoal, só para ambientar todo mundo, a gente chamou aqui pessoas interessantes para conversar acerca de macroeconomia. O Daniel Cunha, hoje ele assumiu o bastão aí de economista da XP Investimentos e, como vocês podem ver, ele está numa mesa de operação. Então, para vocês que já operam, obviamente, entendem que não é o lugar mais silencioso do mundo, tá? Então, a gente só pede um pouquinho de cooperação, mas o recado que ele tem para passar é interessante. Uma cara que sempre agrega em termos de conteúdo. Então, mesmo com esse telefone tocando, a gente não está no estúdio, a gente está no mercado. Então, enfim, é escutar mesmo. Posso começar a apresentação? Está aparecendo aí, viu, pessoal? Pode tocar. Então, show. Vamos lá. O espaço, sem dúvida, que totalmente oportuno. Acho que a motivação é exatamente esclarecer a todos o que está acontecendo, qual está sendo o principal pano de fundo, na verdade, qual está sendo a principal transição de pano de fundo que a gente está vendo no mundo de mercados, e particularmente mais fortes e mais negativamente nos mercados brasileiros. A gente vai discutir aqui. É um fórum, a gente tem pessoas totalmente ilustres na mesa, como o Sanão, Weiner, Rio, Noronha. Perguntas são muito bem-vindas e, de novo, o objetivo é esclarecer ao máximo e tentar diminuir ao máximo as incertezas que estão pairando aí em cima da mesa. Começando aqui com o cenário macroeconômico, acho que esse é o principal ponto que a gente tem que discutir. Tá? Tem dois vetores muito importantes acontecendo lá fora, tem dois movimentos muito importantes acontecendo lá fora, justamente nas duas maiores economias do mundo. No cenário internacional, de um lado do globo, a gente tem Estados Unidos, começando um processo muito incipiente de normalização da política monetária. Ontem a gente teve um evento marcante do presidente do Federal Reserve, onde ele falou, e foi muito claro, ele falou: o nosso plano de voo é começar a retirar estímulos, começar a reduzir o passo da liquidez no final desse ano. E a gente está vendo todos os dobramentos do mercado quanto a isso, principalmente na nossa bolsa. A gente vai entender o porquê. Do outro lado do globo, conjuntamente, esse que é o ponto que tem que ser abordado, ou seja, a junção desses dois temas, de um lado, os Estados Unidos retirando liquidez, e do outro lado, uma China que cada vez mais emite sinais de que não vai ser a China que a gente viu no passado, não vai ser a China que a gente estava acostumado a ver nos últimos 20 anos, vai ser uma China que temporariamente até pode se mostrar bastante diferente em termos de um crescimento mais baixo, em termos de um crescimento mais volátil, em termos de uma incerteza mais elevada, o quanto que isso pode afetar a gente. Tá? Porque no nosso cenário doméstico,
esse movimento está se dando com um equilíbrio doméstico mais frágil. A gente até faz essa brincadeira que está no slide. Aí, desequilíbrio doméstico. Oi. Olha só, peraí, dá um pause aí, a gente vai te ligar, tu vai falar pelo telefone, eu acho que vai ficar bem legal, acho que a gente tá pegando muito do teu som ambiente e fica muito ruim. Beleza. Tá? Aham. Bom, aguenta aí, o Tito vai te ligar, a gente vai botar... É 18h39, tá? Seria o melhor pra mim, 3625-1839. Liga no 239. Tá. Oi, Dani. Só um pouquinho de paciência aí de vocês. A gente tá tentando editar o som da melhor forma. A apresentação. Pode cantar o funk da. Isso aí, muito antes. Pessoal, resolvendo aí os problemas técnicos. A mensagem vai ser bem legal. Cunha, vamos lá, tá conseguindo? Vai, Daniel, vamos ver, teste o som. Som, teste. Som, ok. Tá, melhorou, vamos embora, Daniel. Bala, cara, pode só fala os slides que a gente vai passando. Então, beleza, mas se o pessoal precisar se comunicar, eu vou escutar aqui também, né? Porque eu tirei meu headphone, tá? Não, ok, segue aí e eu passo aqui as perguntas. Vai, toca a apresentação. Então tá, pessoal, vamos continuar a apresentação aqui, vou tentar fazer bem simples, direto, até para poder abrir espaço para troca de ideias e dúvidas, que acho que no final fica mais produtivo. A apresentação, na verdade, dá só uma linha central para a gente ter onde se apoiar e aproveitar também de algumas informações mais ilustrativas do que está acontecendo. Só voltando rápido, não sei até que ponto ficou prejudicado o início, a gente vai trabalhar sobre dois vetores, tá, que estão acontecendo lá no mercado internacional de extrema importância, justamente por estar sendo movimentos relevantes, estão acontecendo as duas maiores economias do mundo. De um lado, a gente tem os Estados Unidos. Vamos ser bem simples, por mais que eu acho que seja um pouco grosseiro fazer tal afirmativa, mas só para a gente chegar nos finalmente entendendo e tocando a bola. De uma hora a gente está retirando liquidez, tá? Por mais que ele não esteja fazendo isso agora, por mais que talvez ele não venha fazer isso tão cedo quanto se espera, o que importa é que o mercado começou a precificar esse cenário, começou a precificar mais forte essa hipótese. Tá? Para os Estados Unidos, retirando liquidez de um lado, e do outro lado, é uma China desacelerando, uma China emitindo sinais claros de que não vai ser mais a China que a gente viu nos últimos 20 anos, aquela China que ajudou a puxar o último ciclo de consumo de crescimento no Brasil. Essa China não existe mais, está desacelerando e temporariamente pode apresentar taxas de crescimento mais baixo do que se antecipava. Tá? Então, como essa junção de um lado os Estados Unidos e a liquidez do outro está desacelerando, como isso tem um vetor bastante importante, tá, no que tange a desdobramento no Brasil. Passando para o próximo slide, vamos começar a olhar os Estados Unidos. E a gente vai fazer uma separação aqui, exatamente para no final a gente fazer uma conclusão melhor e acho que fica mais claro. Na nossa cabeça aqui, na XP, existe uma importância muito grande hoje de você separar a análise nos Estados Unidos quanto uma análise relativa, quanto uma análise absoluta. Vou começar aqui com a análise relativa. Se fosse para resumir, na ótica relativa, os Estados Unidos hoje está numa posição global privilegiada. Tá? Os Estados Unidos estão muito à frente no processo de desalavancagem, no pós-crise, principalmente quando comparado aos momentos que a Europa e o Japão estão passando e até mesmo os momentos que a economia chinesa está passando. Tanto é que não é à toa que a gente está começando a se discutir retirada de estímulos nos Estados Unidos, enquanto as outras economias estão começando agora mais fortemente a implementar estímulos. Né? Então, se a gente vê que realmente os Estados Unidos estão no capítulo muito mais à frente. A gente vai entender o porquê. Nos Estados Unidos, a perspectiva de ser uma economia com um mercado de trabalho muito mais flexível. A gente vai ver a capacidade que as empresas norte-americanas têm, a agilidade que elas têm de se flexibilizar, de alterar estratégias, de recompor margens, né, e os impactos que isso tem na economia. No terceiro ponto, a gente tem também um tópico
para falar que está ganhando cada vez mais peso na mídia, né, e nos relatórios de análise, a importante mudança tá na matriz energética que está ocorrendo na maior economia do mundo e culminando na melhora de competitividade, que coloca os Estados Unidos hoje em posição de destaque, tá, no atual momento, pelo fato de se mostrar uma economia muito mais dinâmica que o resto do mundo desenvolvido. Então a gente só vai só ilustrar um pouco esse tópico que a gente acabou de abordar, e começando exatamente pelo próximo slide, o porquê que os Estados Unidos estão muito à frente no processo de alavancagem no pós-crise. Acho que a gente tem que relembrar como tudo começou. Desde o final de 2008, os Estados Unidos já vinha enfrentando um compasso, vamos dizer assim, de tumulto econômico, de turbulências econômicas no mercado desde 2007, para quem relembra, mas obviamente o evento ficou mais conhecido e de fato foi determinante, foi a quebra do Lehman Brothers, tá, em setembro de 2008. O que vale mencionar aqui, apenas celebrar e reconhecer, é que nós tivemos relativamente sorte, tá? da pior crise do que poderia ser, ou mais no futuro, depois que a poeira baixar, a gente olhar para trás e reconhecer que o que aconteceu em 2008 foi a maior crise financeira que pôde ter existido, com as maiores propagações e impactos globais muito maiores se for comparado à década de 30. Eu acho que é o único precedente que você tem na série histórica. E a nossa sorte foi que quem estava comandando o Banco Central Mundial, vamos dizer assim, porque quem estava na cadeira de presidente da Federal Reserve, que é o banco central mais importante do mundo, era o Ben Bernanke. Tá? Para quem estudou economia, tem maior curiosidade, o Ben Bernanke hoje ele é reconhecido, um acadêmico reconhecido como um dos maiores estudiosos de crises e depressões financeiras. Ele é um cara que tem mais artigos escritos e trabalhos realizados em cima do crash de 30, em cima da grande década perdida, da grande década perdida da deflação japonesa, e por aí vai. Então é um cara que estava muito bem preparado. Parece que a gente olha para trás hoje, por mais que as críticas que ele veio a realizar possam surgir dúvidas e possam também surgir avalanches de críticas, hoje a gente olha para trás, o que ele fez era o melhor que tinha que ser feito. Ele foi muito agressivo e muito proativo, tá, nos experimentos monetários que aconteceram. Ele foi muito agressivo e muito proativo no uso, tá, em massa, em larga escala, de políticas monetárias não convencionais. Mas aí a gente só pega um pouco para ilustrar, óbvio, uma figura caricaturada que já chegou a ser capa de revista, mostrando The Hero, mas que tem um cunho sarcástico também. Ele sabe que não é fácil só elogiar, tem outras críticas e incertezas que vieram para frente também dessa postura que a gente acabou vendo nos últimos anos. Mas só mostrar que, assim, bem no final de 2008, né, o salto, basicamente, que o balanço do Federal Reserve deu, isso aí nada mais é que ilustrar a grande injeção de estímulo em massa que os Estados Unidos começou a realizar já no final de 2008, e como depois outras economias vieram acompanhando e vendo, falando, pô, eu vou tentar isso também, é o que resta para fazer. A questão aqui é como os Estados Unidos foi pioneiro, tá? Desde 2008, tentar promover políticas não convencionais para recuperar a crise. No próximo slide a gente viu e reconhece hoje em dia que essa política sim serviu, foi extremamente útil. Bernanke estava certo, dentro das alternativas que era fazer, essa era uma delas, ele usou e conseguiu impulsionar a melhora. O que a gente tem no gráfico é uma dinâmica da S&P, onde os períodos coloridos ilustram exatamente os momentos em que a gente ficou sob forte política monetária não convencional, que ficou conhecido como os QE1, os Quantitative Easing 1, 2, 3, teve Operation Twist. Isso foi muito importante, tá? Para reanimar as expectativas dos agentes, não só para impulsionar a confiança do consumidor, não só para conseguir turbinar uma recuperação econômica norte-americana via depreciação da moeda, via efeito de riqueza, e via uma política acomodatícia extremamente baixa, juros baixos, para tentar incentivar a liquidez. O que a gente viu foi um forte alívio do balanço de pagamentos das famílias, das empresas, o que acabou promovendo uma recuperação a ponto de hoje a gente estar discutindo nos Estados Unidos se já está na hora de retirar os estímulos. Tá? No próximo gráfico a gente só passa um pouco para o setor corporativo, né, do que hoje os Estados Unidos ele tem uma perspectiva de ser uma economia com mercado de trabalho muito flexível e das empresas lá relativamente, né, pelo menos tudo que a gente fala de relativa, né, os Estados Unidos relativo à Europa principalmente, Japão principalmente, ele tem uma flexibilidade muito maior, ele consegue ter agilidade de se preparar e de se ajustar a ciclos muito maiores. O gráfico que a gente está aí na linha vermelha, ele inicia desde a década de 40, tá? Eu na linha vermelha nada mais é que os lucros corporativos sobre o PIB. Os lucros das empresas sobre o PIB. E as áreas rachuradas são os momentos em que a economia norte-americana entraram em recessão.
que a gente vê exatamente essa área rachurada mais próxima aqui antes de 2010, foi justamente o crash de 2008, e a gente vê como o lucro das empresas anti-PIB tiver na forte queda e com toda uma agilidade incrível de se recuperar e hoje está fazendo news highs, tá? Então assim, não é à toa, por mais que tenha uma discussão muito forte, que sim, existe, que o bom comportamento do S&P, das bolsas americanas, bolsas globais nos últimos anos foi muito em cima de liquidez, a gente abre um parênteses, porque assim, também foi por mérito das empresas, né, em ter uma flexibilidade, uma agilidade enorme de cortar custos, de emitir, alterar estratégias e conseguir se manterem lucrativas, tá? O último ponto para a gente terminar a ótica relativa nos Estados Unidos é essa questão da mudança importante que está acontecendo na matriz energética. Está ocorrendo um advento na economia norte-americana, é um potencial enorme de exploração do shale gas, tá, que é o gás de xisto. E tanto é que hoje a gente pega um estudo aqui da Associação de energia nos Estados Unidos hoje, no caso desse shale gas, a exploração do shale gas corresponde mais ou menos a 23% da oferta de energia, tá, nos Estados Unidos, em termos de gás natural, e com o passar dos próximos anos ela pode chegar a 50% da matriz. O que significa que é um custo de uma extração de energia muito barato. Então você tem a perspectiva hoje dos Estados Unidos já é uma economia competitiva, se tornar cada vez mais competitivo, por ter exatamente um insumo principal à produção, que é a energia, né, deu uma oferta abundante e abundantemente barata desse recurso. Tá? Então, de novo, na ótica relativa, a gente termina aí vendo os Estados Unidos, ele de fato está muito bem posicionado. De fato, hoje ela é uma economia muito... O momento dos Estados Unidos é muito mais atrativo em relação ao momento que a Europa está passando, em momento que o Japão está passando, em momento que as economias emergentes, Brasil e China estão passando. Mas não é à toa que a gente vê uma performance muito forte no mercado acionário. E não é uma boa que hoje a gente, não é à toa que hoje a gente discute, está na iminência ou não, de começar a retirar os estímulos, ou seja, desligar que a economia americana não precisa mais dessas horas cavalagens de estímulos monetários. A gente vai voltar a essa discussão no final. Porque não é um done deal, assim, não é um cenário reto, claro e sem voltas ou sem desvio de um percurso. Porque exatamente agora a ótica que a gente vai mostrar. Se você pega e olha a ótica na absoluta nos Estados Unidos, vamos olhar os Estados Unidos por ele, sem comparar com outras economias, que a gente naturalmente vai concluir que ele está melhor e mais bem posicionado. Mas olhando no absoluto, a nossa visão é que os Estados Unidos está bom, mas também não tem nada de excepcional. O mercado de trabalho continua estruturalmente fraco. Se a gente for procurar outras métricas de desemprego, que não há consenso só, porque a gente fica monitorando no dia daquela estatística mais aguardada, que é o payroll, que vai estar apontando uma taxa de desemprego um pouco abaixo de 8%. Se você começa fazendo os estudos e uma análise mais detalhada, mais ampla do mercado de trabalho, você vai ver que ele não está tão firme, mas ele não está tão sólido assim. Se a gente for procurar trabalhar com uma taxa de desemprego mais real da economia americana, ela está por volta de 15%. Então, ele não é um mercado de trabalho pujante, não é um mercado de trabalho que você consegue tomar valor de face e dizer que você já está apto a ter uma atração necessária na nossa economia para se recuperar sozinha, vamos dizer assim. Tá? O que, óbvio, implica uma enorme margem de ociosidade no mercado de trabalho, implica uma remuneração do emprego baixa, uma remuneração real, a gente não está tendo uma evolução significativa da remuneração real dos trabalhadores norte-americanos, o que acaba por você não ter uma perspectiva tão boa e tão forte, tão confiante do cenário para frente do consumo norte-americano. E não é à toa que dentro desse ambiente a inflação começou a ter um comportamento mais fraco que o desejado, vamos dizer assim, na economia norte-americana. Quando você começa a implementar políticas monetárias de larga escala, o que você espera, o resultado que você quer ter é exatamente a inflação. Você quer ter ecloda um receio de inflação. E não está tendo. Pelo contrário, a inflação está dando até para você perder para baixo. Né? Então isso é preocupante, a gente vai olhar isso um pouco mais de perto e vamos discutir no final. Outra grande parte da resiliência notável do consumo que a gente viu, que sustentou essa recuperação, foi muito em cima de redução de poupança, tá, dos consumidores, e muito em cima da melhora que a gente teve do S&P, que a gente acabou de ver, melhora que a gente está tendo agora na recuperação de housing. Isso ajuda no efeito da riqueza, isso ajuda numa propensão marginal a consumir. Só que a gente vai ver que são vetores um pouco frágeis, que você não consegue extrapolar muito para frente, a gente vai discutir isso. Tá, então, começando só para ilustrar, o primeiro gráfico que a gente entra é exatamente para ver o mercado de trabalho. Quando a gente vê a taxa consensual de desemprego que eu falei, exatamente a curva laranja, né, está mostrando uma forte queda desde o pior momento do pico da crise ali no início de 2009, e está melhorando bem. Mas, cuidado, a gente não consegue ainda afirmar com tanta certeza uma melhora estrutural no mercado de trabalho norte-americano. Porque essa queda de desemprego, ela está sendo feita muito em cima de empregos que pagam mal, empregos temporários, empregos de part-time, que a gente chama na economia americana, ou seja, não é um full employment,
é apenas um trabalho meio-dia, pequena parte do dia. Então, se você pega, e outro, e o principal, a queda dessa taxa de desemprego está sendo feita muito por pessoas desistindo de procurar trabalho. Né? Ou porque perdem a confiança na economia e desistem de procurar trabalho, ou porque são naturalmente expulsas da força de trabalho. À medida que você começa a ficar 12 meses, 18 meses empregado, você começa a enfrentar muita dificuldade de se realocar no mercado de trabalho e acaba sendo expulso, entre aspas. Né? As forças econômicas acabam te excluindo. Então, quando a gente pega a curva invertida, que está aqui em cima, em azul escuro, é exatamente se você pegar o nível de população empregada sobre o nível da população total. A gente vê que não teve melhora, né? Ela piorou totalmente ali na explosão da crise. 4 anos depois, ela está de lado. Ou seja, é o que faz a gente acender um pouco uma luz amarela de quão firme e quão sustentável é esse mercado de trabalho norte-americano para frente. Outro ponto é só para ilustrar a inflação. A inflação mais monitorada do Federal Reserve, a gente está vendo aí numa curva laranja, e ela começou a ter uma trajetória bem declinante, tá? Desde 2012, agora no início de 2013, e está começando a emitir alguns sinais um pouco preocupantes. O Bernanke ontem quer se pronunciar sobre esse gráfico que a gente está vendo. Ele julgou que essas surpresas e essa fraqueza na dinâmica da inflação nos Estados Unidos hoje é por motivos transitórios, tá? Então ele meio que deu um peso mais aliviado, o que chama atenção, o que para mim foi surpresa, porque para quem estuda e lê muito os artigos acadêmicos do Bernanke, o Bernanke sempre foi um cara que morre de medo de deflação. Ele sempre é um cara que olha para a inflação no detalhe, e eu achei que ele fosse se mostrar um pouco mais preocupado com essa inflação surpreendendo, por isso que eu botei comportamento mais fraco, desejado, entre aspas. Mas não, ele se mostrou confiante, acha que por motivos transitórios e que a inflação vai dar uma recuperada, vai se aproximar mais para próximo desse target, que é essa linha horizontal que está aqui de referência de 2%. No próximo slide, só para concluir o ponto que a gente chama aqui, tem alguns vetores que estão sustentando um bom momento do consumo e deixando o consumo norte-americano bem resiliente nos últimos anos, e são vetores que você não consegue extrapolar muito para frente. Tá? Um deles, como exemplo que a gente vai ilustrar aqui, é o nível de poupança da população. Tá? A gente está diante de um gráfico de personal saving rate, que é o saving da população americana, a taxa de poupança. O gráfico começa em 2007, então a gente viu que a população americana a poupança da população americana estava rodando excepcionalmente baixa, tá? Próximo de 2%, ou seja, os consumidores muito alavancados, e a gente viu depois os desdobramentos disso. Né? Então veio a crise, teve uma correção, a poupança chegou a atingir 8%, que é o comportamento normal de qualquer pessoa que é chefe de família, diante de desemprego, incerteza macroeconômica, tudo que você quer proteger e recuperar sua poupança. Né? Só que o tempo foi passando e a gente vê a poupança norte-americana voltando para níveis bastante baixos de novo. E obviamente, por definição, a poupança não pode passar de zero. Então, aquilo que a gente fala, assim, é importante monitorar. Né? O que a gente fala de novo, no relativo, os Estados Unidos está muito bom, no absoluto tem alguns pontos que ainda exigem um acompanhamento mais de perto. Para fechar a conclusão dos Estados Unidos, a gente só tenta esclarecer, explanar os riscos, tá? Risco positivo, ainda tem o mercado imobiliário que está sim apresentando uma surpresa positiva, está sim mostrando uma recuperação nos últimos, principalmente nos últimos 6 meses. Então, se essa recuperação se mostrar sustentada para frente, a confiança dos agentes, principalmente do consumidor, continuar sustentando de patamares mais positivos que a gente tem visto recentemente. Crédito pode oferecer esse suporte para a economia, sim, norte-americana. Tá? É um risco positivo. E vamos monitorar. De novo, a gente acabou de ver empresas norte-americanas extremamente flexíveis e ágeis para se ajustar a círculos. Hoje elas estão com muito caixa. Tem um sistema financeiro muito mais saudável que há 5 anos atrás. Né? Pode alimentar ainda uma perspectiva ainda mais positiva para a recuperação norte-americana. E o terceiro ponto que a gente falou é o advento do shale gas, do gás de xisto na economia norte-americana. Pode, efeitos muito difíceis de estimar, o impacto positivo que isso pode gerar. Vamos acompanhando de perto, mas claramente é um impacto positivo. Tá? Riscos negativos que a gente tem na economia norte-americana hoje. Retirada, essa redução do quantitative easing, você começar a acionar essa redução de estímulos, poder acabar tendo um efeito adverso, ou seja, acabar podendo abortar esse crescimento incipiente que a economia norte-americana está tendo, então temos que monitorar de perto. Mais uma facada do setor público, hoje a economia norte-americana já está sobre um efeito que a gente chama de dragging, um efeito arrasto, assim, do ajuste fiscal que está começando a correr lá, mas só lembrando alguns temas que a gente discutiu fortemente na virada do ano, como o fiscal cliff, um tema também que acabou sendo muito circulado no mercado na virada do primeiro semestre, que foi o sequester, ou seja, está começando a ter algumas reformas na política fiscal norte-americana que tem impactos negativos para o crescimento. É monitorar, difícil, é uma variável de difícil estimação,
Tá difícil pegar essa estimativa, então tem que ir acompanhando aos poucos. E o crescimento global, os Estados Unidos vai ficar todo mundo. Aliás, se uma Europa voltar preocupada, se uma China começar a preocupar mais forte, vai ter impacto também na economia norte-americana. Então, a gente tem que monitorar de perto. E a política monetária é o que a gente vai discutir mais para o final. Tá? O que está acontecendo e os impactos disso. O que acontece? Quando a gente passa para o Brasil, é inevitável a gente não ter que passar por China antes. A gente não ter que fazer um retorno lá no extremo asiático quando a gente entrar em Brasil. Porque a gente acabou de ter a economia norte-americana e o grande evento de ontem foi exatamente isso, você antecipar as discussões de uma possível normalização da política monetária lá. E quais impactos isso tem no Brasil? Bom, de novo, temos que falar de China antes, porque o que mais preocupa no atual momento do Brasil é exatamente a junção desses dois temas, os Estados Unidos de um lado, que a gente acabou de ver, e China do outro, que a gente vai começar a olhar agora. O que a gente está vendo na economia chinesa é uma clara desaceleração da economia, tá? E o pior, o mais agravante, aliado a altos desafios, tá? Desafios relevantes de se promover uma transição de um modelo de crescimento. Não é à toa que a gente usa um pouco dessa figura caricata aí que está na tela, mas a gente acha que é um meio de ilustrar bem os desafios e o momento mais delicado que a economia chinesa está passando. Se a gente for para o próximo gráfico, está claro, tá? Uma perda de momento na economia chinesa. Esse gráfico, Daniel, que a gente vai... Opa! Caso os dados econômicos americanos nem se confirmar positivos, aí sim o Federal Reserve começa a retirar os estímulos monetários. A pergunta é, podemos ficar otimistas de que esses dados vão vir positivos mesmo? Daninha, escuta aí. Escuta. A dúvida aqui do pessoal, que o Antônio falou que se os dados continuarem positivos, são algumas incertezas que tem para frente. Então, já antecipando, mas tudo bem, acho que a dinâmica tem que ser essa mesmo. De perguntas e respostas vai ficar mais produtivo. Deixa eu só pegar o fim da merda aqui, mas a questão é a seguinte, o votando está certo. No sentido que, assim, eu acho que pontualmente o mercado normal ele está exagerando a coisa normal do mercado, porque assim, quando você tem um evento como o de ontem, do Bernard falar exatamente isso, olha, nosso plano de voo é tudo mais constante, é um monte de se minhas projeções estiverem certas, se acontecer isso, se acontecer aquilo, se acontecer assado, eu vou começar a reduzir estímulos em dezembro. Mas quando o mercado pega isso, a gente sabe a sensibilidade do mercado, ele vai precificar como se isso fosse verdade, se isso fosse intocado, mas não, tem muitas incertezas ainda. Se vocês perguntarem a minha expectativa, eu acho que não vai ter redução de estímulos nesse final desse ano, acho pelo contrário, porque de novo, foi por isso que a gente apresentou exatamente a importância de você olhar a economia norte-americana pela lógica relativa, e importante você olhar a economia norte-americana pela lógica absoluta, porque relativa sim, na lógica relativa foi por isso que a gente está começando a discutir uma retirada de estímulos lá, mais cedo do que se esperava, vamos dizer assim, o que, vamos botar em contexto também, pessoal, não é negativo. Por mais que ativos financeiros estejam sofrendo no momento, a gente vai ver o porquê ao longo da apresentação, que a gente está discutindo uma coisa boa. Se os Estados Unidos, de fato, está apto a passar de um crescimento assistido para um crescimento genuíno, a gente está falando da maior economia do mundo. Está voltando a crescer e não precisar mais de doses artificiais de estímulo. Só se isso é positivo, se a gente for parar para pensar. Então é bom tirar um pouco assim, desse estresse de mercado pontuais. Mas, de novo, por isso que eu faço questão de mostrar a ótica absoluta. A sensação dos Estados Unidos também não está tão bem assim. E a minha sensação e a minha expectativa
perspectiva é que a economia norte-americana está cedo ainda para se falar em redução de estímulos. Acho que a economia americana ainda precisa ficar num contexto de políticas acomodatistas ainda por um tempo. Tá? Então, assim, minha cabeça é um pouco essa. E não sei se atendi bem a dúvida aí. Então, será que não é um tanto exagerado tudo isso que está acontecendo, essa paura toda de mercado? Sim, porque o Bernard falou algo que já era meio que esperado. E vale lembrar também, né? Ou seja, todo esse estresse de mercado, ele é muito mais vinculado ao mercado brasileiro do que ao mercado norte-americano, né? A bolsa lá caiu ontem 1,5%. Né? Daniel. Fala, eu tô tentando conseguir te ouvir, eu tô ouvindo o Wilson. Ah, tu ouviu? Ah, beleza. Tu ouviu tudo ou quer que eu te... Não, se puder me dar um auxílio, eu aceito. Daniel, você está me ouvindo? Ele está ouvindo. Que realmente o mercado americano está subindo 15% esse ano. A tônica é boa, né? Enfim, está discutindo que a economia americana está acelerando, é ótimo. Mas parece que o mercado precisava de alguma coisinha para ceder, né, Daniel? Pô, depois de 15% de alta, precisava aí alguma fagulha só para realizar um pouco. Mas que sem dúvida. É um comentário positivo em um mercado que já vem bastante ruim no ano. E quem está sofrendo mesmo é a gente aqui no Brasil. Eles não estão sofrendo. Isso, aí fica esse ponto que eu queria entrar, tá? Quem está sofrendo menos são economias emergentes. E esse é o principal ponto, não é só o Brasil. E é isso que eu quero começar a mostrar aqui. O porquê que as economias emergentes recentemente estão apresentando uma performance bastante negativa, tá? Só que dentro desse grupo de emergentes, o Brasil realmente está no momento mais sensível. Tá, e tende a ter uma volatilidade muito maior, tá, no curto prazo. Só resumindo as discussões, acho que é o seguinte, quando você tem, pessoal, uma perspectiva que, de novo, voltando o ponto muito bem, a gente tem que saber um pouco separar esse efeito psicológico do mercado também. Não é porque o Bernanke falou ontem que vai acontecer. O próprio Bernanke ontem, ele disse um monte de si. Olha, se minhas projeções se mostrarem certas, se o plano de voo é esse. Né? Então, nada impede dele voltar atrás, nada impede, assim, é o cara que, como eu falei no início da apresentação, é um cara que está muito bem preparado para conduzir o atual momento. É um cara que se mostrou mais acertado do que errado nas atitudes que ele fez no passado. Então, ele está muito tranquilo exatamente. Ele não vai ser um cara durão de, não, agora retirei estímulos, acabou. Não é assim. Né? Só que passar por momentos de estresse como esse agora vai ser normal. E economias emergentes vão sofrer pior, porque... se você tiver uma perspectiva da maior economia do mundo, de fato, retirando liquidez, as economias emergentes tendem a sofrer mais, porque elas vão apresentar um comportamento cambial pior. Não é à toa que, assim, esse dólar autista que a gente está vendo, que o Sassá que está passando para vocês aí todo dia, não é um movimento de moeda que está acontecendo no Brasil. Você for ver o que está acontecendo na moeda australiana, mexicana, turca, todas estão no mesmo sentido. Tá? Se você for ver o que está acontecendo nas bolsas das economias emergentes, todas estão no mesmo sentido, tudo estão com a mesma dinâmica. Né? O único ponto que deixa o Brasil um pouco mais sensível em atravessar esse atual momento, em atravessar esse capítulo incipiente, que está apenas começando, de em algum dia, algum possível dia, começar uma normalização de juros nos Estados Unidos, pega o Brasil um pouco de calça curta. Por quê? Porque a gente, de fato, no atual momento, a gente não está com um equilíbrio econômico tão sólido, tá? A gente pode discutir isso melhor depois, até através de alguns gráficos que tem na apresentação. No atual momento, a gente tem o nosso principal parceiro comercial também emitindo sinais que o crescimento não está tão firme assim. Então, dentro dessa onda de maior aversão à emergente, a gente acaba figurando ali como também um momento particularmente mais exposto, particularmente mais sensível. Então, basicamente, o que está acontecendo nessas últimas semanas que a gente tem percebido uma clara aumento de aversão a risco no Brasil, é isso. Faz parte de um contexto global, mas o Brasil também tem os seus motivos de acabar sendo pontualmente, em momentos de estresse, sendo penalizado mais forte, assim, pelo mercado. Beleza. Finalmente, então, assim, qual que é a conclusão, assim, para o Brasil, o que ele está achando? Indo para... O Will está perguntando aqui, Daniel, indo para os finalmente, sobre, exclusivamente sobre o Brasil. Qual é a tua opinião sobre o Brasil? Eu acho que a gente tem que respeitar o momento, cara, porque a gente já vinha andando há um tempo
A gente já vem andando há um tempo vendo que a bolsa brasileira vem há algum tempo performando as principais bolsas globais. Óbvio que no interim você tem discussões de empresas tal, empresas X, empresas Y, mas acho que como um todo tem sido bom termômetro sim da percepção com a economia brasileira. Então assim, de novo, o Brasil não é que estão acontecendo as coisas agora e o Brasil está sendo visto agora. Então assim, o que eu estou querendo dizer? Ao longo dos últimos meses já tinha alguns vetores que a gente chamou de ventos contrários ou algumas barreiras para um bom desempenho da economia brasileira e um bom desempenho de você ver os desdobramentos disso nos ativos de riscos brasileiros, bolsa, juros, moeda. Praticamente três, tá? Que é o que a gente tem que discutir aqui. Um vetor é a credibilidade política econômica. Acho que é um vetor que veio se deteriorando sensivelmente desde mais ou menos março, maio do ano passado, e continua muito ruim. Acho que não é nem à toa que acabou recentemente eclodindo aí protestos sociais que todos estão acompanhando. Mas, então, assim, se você perguntar para mim se esse vetor hoje ele se desfaz, se essa âncora hoje que está segurando um pouco a gente, deixando a gente menos atrativo, sobre a ótica do investidor internacional, principalmente, eu acho que não. Eu acho que o ambiente político está muito flutuado, infelizmente, torço, mas infelizmente não vejo uma coisa melhorando tão rápido e tão acentuada assim no curto prazo. Uma outra âncora que existe, acho que no Brasil, é o fato de você ainda perceber que você está num equilíbrio econômico muito frágil. Ou seja, se você pegar o acumulado do ano, nós tivemos mais do mesmo. Tivemos economia sendo revisada para baixo, um PIB que começou entre 3 e 3,5 para 2013, hoje está ficando para 2,5, né? E por outro lado, a inflação sendo revisada para cima. Demonstra um descompasso ruim, um descompasso negativo do crescimento corrente da economia brasileira, de crescimento fraco, sinais que está crescendo em um crescimento estrutural, o que deixa uma situação pressionada. Uma terceira âncora, que eu acho que atua um pouco para a gente também, é a questão chinesa. Eu acho que o Brasil ele é visto como uma prova chineira, todo o destino não está bem, o Brasil não está bem, né, é uma ótica bastante simplista, mas também a gente não pode discordar tanto, né, que se tem no investidor internacional essa percepção de Brasil ser extremamente relacionado à China. Então, se você está via essa China, não é no Brasil que você vai querer se expor, né? Existe um pouco essa troca, a gente vê um pouco essa troca na abordagem de alocação de recursos, principalmente vindos lá de fora. Então, no momento que você tem política ruim, crescimento econômico corrente ruim, e uma principal parceira sua que te ajudou por muito tempo, tem uma grande atratividade hoje, ela pelo contrário, ela está te atrapalhando, ruim. E agora a gente acabou de ganhar mais uma âncora, vamos dizer assim, né? Que é uma perspectiva de, no momento, não se sabe quando, mas você começar um processo de redução de risco global. Então, tem que respeitar, de novo, mercados exageraram, é assim que funciona. O que a gente está vivendo nas últimas semanas, sem dúvida, é um pouco uma dinâmica de estresse. Mas acho que aí é que vale o trabalho do analista, aí é que vale o trabalho do nosso time. De novo, isso é uma percepção macro. Não impede, não exclui o fato de que você possa ter cases super bem sucedidos de vetores micro. Não impede, não exclui que você possa ter setores que, mesmo dentro desse cenário macro mais adverso, consigam continuar performando bem, entregando resultado. Então é nessa tônica que eu passo a bola ali para o Will e Weiner, e para a gente dar sequência na discussão. Não, show de bola, Daniel. Obrigado aí. A gente, de fato, está tendo uma dificuldade técnica, né, para te conseguir ouvir e interagir com a gente. Então, eu já, de antemão, já te agradeço aí pela apresentação. A gente vai abordar um pouco daquilo que tu já falou aqui também. Agora, entre nós, a gente consegue, de novo, a gente consegue debater melhor, tá? Pegou aí, né? Claro, se quiser, eu estou aqui na escuta, tá, pessoal? Beleza. Tá bom, valeu, Daniel. Esse debate sim está sendo gravado, né? O Eduardo Serra, pessoal do XPTV, está gravando. O Daniel ok ali. E agora para a gente conseguir interagir melhor, né? Estava meio difícil ali com o Daniel, a gente está meio tentando reduzir as distâncias, né? O Daniel está lá em São Paulo e a gente aqui no Rio. Então vamos lá. Primeiro, assim, eu acho que o que ele chamou a atenção, né? Cenário macro de novo. Ele abordou 4 pontos: China, né? O desempenho fraco da nossa economia e a condição de política econômica que é ruim do nosso governo, e isso obviamente reflete o nosso Ibovespa aí, pior performance do ano. E ainda tem agora a redução de alavancagem proposta pelo Bernanke. Porque assim, de novo, isso cria assimetria e o mercado é exagerado. E aí eu vou perguntar aqui para o Weiner, que adora esses exageros de mercado, né, Weiner? Eu acho que a gente está no momento de novo de discussão do lado qualitativo e do lado quantitativo. Ou seja,
acho importante separar, o Daniel, enfim, falou do panorama macro, né? Não estou aqui para discutir macro de forma alguma, acho que a gente tem pessoas muito mais capacitadas para isso do que eu. Mas a grande graça da Bolsa, na minha opinião, da renda variável, quando você não precisa pagar por cenário macro, você pode pagar por cenário macro horroroso, e mesmo assim os preços são insustentáveis. Né? Então, eu acho que hoje, não vou dizer que a gente está no estágio de 2008, acho exagero falar isso, acho que a gente não está nem perto disso. 2008 são muito mais exagerados. Mas você já começa a ver algumas coisas tão distorcidas quanto. Né? Então, para pegar um exemplo bobo, a Vale hoje negocia abaixo de book. O que é uma empresa? O que significa uma empresa negociar abaixo de book? Significa que ela não consegue remunerar o capital dela acima do custo da dívida dela ou do CAE dela. Tá? A Vale é a empresa que produz minério mais barato no mundo. Se a Vale não consegue remunerar o capital dela, nenhuma empresa de minério no mundo consegue. Você está falando basicamente que o business de minério no mundo é inviável. Então, assim, é só uma distorção que claramente é insustentável. Agora, isso, se a China vai crescer 5, 4 ou 8, vai impactar o preço da Vale? Claro que vai. Mas independente do que aconteça com a China, a Vale não pode negociar abaixo de book. Porque se ela negociar abaixo de book, todo o setor de minério no mundo acaba. Então, existem distorções desse tipo que quem consegue ter um passivo mais longo, aguentar a volatilidade, que sem dúvida está aí e aparentemente para ficar, tem que, na minha opinião, aproveitar. E tem vários casos a lá Vale, tá? Na minha opinião. É claro que o cenário macro está pior, é claro que muito provavelmente o grosso dos resultados das empresas no Brasil vão decepcionar no curto prazo, porque o cenário macro piorou muito. É por isso que os papéis caíram 40% a 50%. Então, de novo, a gente vai voltar para o lado qualitativo versus quantitativo. Eu acho que quando você tem chega os ativos certos chegam a determinados níveis de valuation e de preço, você tem que tentar isolar uma coisa da outra, senão você nunca vai comprar. Né? Se você olhar só o macro e ignorar o micro, ignorar o valuation, você simplesmente não vai comprar nunca. Então, eu acho que em vários casos a gente está chegando a um nível de estresse insustentável e que eu acho que tem que prestar atenção para ser aproveitado. Agora, curto prazo, eu não acho nem imprevisível, eu acho sempre impossível prever curto prazo, essa é a minha opinião particular. Nesse ambiente que a gente vive, então, mais ainda. Né? Então, quanto a curto prazo, não tem opinião, não tem argumento. Só acho que, claramente, tem ativos na Bolsa, bons ativos, ativos líderes no mercado que atuam, business sustentáveis, negociando de forma que o mercado está precificando que eles são insustentáveis. Então, eu acho que quem consegue olhar mais à frente tem que aproveitar esse tipo de distorção. E só um parênteses, que o Wagner ele não é um cara otimista, tá, pessoal? Ele pode estar passando esses cursos assim, tipo, poxa, tem coisa realmente muito discrepante, mas ele não é conhecido por ser um cara otimista, tá? Então ele não tá vindo aqui com um discurso otimista, não, tá? Ele tem uma máxima que eu gosto muito, que tudo tem preço, né, Wagner? Nesses níveis que a Bolsa vai chegar, a gente começa a fazer conta, principalmente quem faz conta, começa a ver que, poxa, tem coisas que não faz sentido. Isso, é questão de sentido econômico, não é questão de macro, de China, de Brasil, de Estados Unidos, é questão econômica. Uma empresa não é sustentável, que uma empresa não consiga remunerar o capital dela e mesmo assim continue investindo. Não faz sentido econômico isso. Então, se uma empresa está negociando abaixo de book, uma empresa que consegue remunerar o capital dela, se é neto ativo com passivo, sobra o book. Então, você quer liquidar a empresa, ela tem que negociar o book. Então, se as coisas estão... Para a empresa que consegue investir bem o capital dela, tem que negociar bem acima disso. Então, realmente é insustentável. É como o William falou, não vou dizer que eu sou sério, tenho sido cético com Bolsa Brasil, não é isso. Mas longe de ser otimista, acho que por tudo, todo lado de gargalos de crescimento do país, a quantidade de tempo que a gente viu varejistas negociando a 25, 30 vezes lucro, realmente, durante muito tempo, se pagou por um crescimento que não tinha margem para erro. Eu acho que agora a gente está chegando no lado... Em muitos casos, não estou generalizando para a Bolsa como um todo, mas está chegando ao lado oposto. Você não precisa pagar por absolutamente nada e, mesmo assim, o valor atual é insustentável. Eu acho que vale a pena fazer um parênteses, né? A gente está acostumado a falar Bolsa, Bolsa, Bolsa. Particularmente, eu não acho que o Ibovespa realmente reflita já mais a nossa realidade. A gente vem falando muito, batendo muito na tecla de stock picking, né? Às vezes, ativos fora do índice também têm seu valor e tem uma simetria muitas vezes maior até do que a gente imagina, né? Então, acho que não só eu, mas grande parte aqui da bancada, quando fala em bolsa, não necessariamente a gente está restrito a esse universo, tá? Estou falando de uma gama um pouco mais ampla. Mas, Wagner, eu até queria fazer uma pergunta para ti em relação à Vale. Você tem alguma métrica de valuation para preço de minério de ferro e até onde Vale realmente é um cara atrativo?
ou você está apostando muito mais nesse cenário? Quando eu digo macro, eu estou falando, não que você olhe macro para apostar no micro, mas que realmente, olha, a empresa entrega um retorno acima do custo de capital, cara, não é para operar abaixo de book, é isso que eu estou vendo em Vale. Eu acho que o motivacional principal da Vale hoje é esse último, tá? Assim, como é que uma empresa que é a mais low cost producer do mundo pode negociar, pode investir seu capital abaixo do custo da dívida? Isso é insustentável, senão o business no mundo é insustentável. Claro que isso é o principal driver. Tem uma discussão longa, um bate-papo longo até com o Daniel há bastante tempo, que o minério para mim tem algo, a China é muito importante, extremamente importante. Mas tem algo além disso que é o custo de produção. Hoje você tem mais ou menos 40%, entre 30% e 40% da produção mundial de minério que é inviável abaixo de $100 por tonelada. Tá? Isso quer dizer que o preço nunca vai vir abaixo de 100? É claro que vai vir, já veio recentemente. Nos momentos de estresse, nada se justifica. Né? Então isso pode acontecer. E mesmo no longo prazo, eu também acho que vem abaixo de 100, porque cada vez mais os produtores vão migrar para países de baixo custo, como o Brasil e a Austrália principalmente, e largar a China. Né? Então, que tem um custo 3 vezes maior que o da Vale, por exemplo. Então, eventualmente, vai acontecer. Mas eu tenho um conforto muito grande que o preço é sustentável, mesmo no médio prazo, a 85, 80, porque não remunera investimento abaixo disso. Esse é o ponto, deixa eu só te interromper, que o pessoal falou, barata, mas pode ficar ainda mais barata na Vale. Claro que pode ficar claro mais barata. Gente, assim, não tem, principalmente, é só para a gente não confundir, a gente está falando de coisas sustentáveis no médio prazo. É impossível adivinhar o que vai acontecer no curto prazo. Em 2008 a gente teve papéis negociando a valor de caixa, né? A gente está falando aqui de patrimônio, a gente teve papéis negociando a valor de caixa. Em momentos de sell-off, de estresse, não tem conta. Né? Acho que quem, principalmente investidor estrangeiro, que já teve a oportunidade de conversar com ele, gestores de mercados emergentes, nesses momentos você tenta sentar para conversar de valuation, né? O oficial sai de 3 anos no patual, eles não querem nem sentar para conversar, eles falam, não vou investir no país, não quero ouvir falar de emergente, estou saindo de tudo que eu quero, que eu tenho. Eles passam ordens para os corretores para sair durante o dia, não querem saber de preço. Assim, é assim que funciona. É até duro falar isso agora, mas é esse tipo de coisa que gera oportunidade no mercado. Agora, sem dúvida, claro que pode cair mais. Pode cair mais 10, 20, 30, 50, 80. Não existe isso. Né? Esse tipo de coisa de pode cair mais vai valer sempre. Não tem argumento contra isso. Nossa, não. Tu que já viu isso algumas vezes já na bolsa, esse estresse, pânico... A empresa negocia abaixo do valor de patrimônio, o valor de caixa. Óbvio, tem que ser um pouco corajoso, né? Por isso que a gente trabalha com o mercado de renda variável. Mas começa a coçar a mão para começar a entrar em bolsa, começa, né? Sem dúvida nenhuma. Eu acho que nós temos comentado aqui da atratividade da bolsa já há umas semanas, que o mercado está dando uma grande oportunidade. Mas acho muito importante diferenciar quem está especulando e quem está fazendo investimento, né? Eu acho que o especulador, a volatilidade é música, ou seja, é o que ele adora, mas ao mesmo tempo, para quem quer fazer um investimento, olhar preços de ativos, de bons ativos, nesses níveis de preço, pelo amor de Deus, eu acho que quem tem uma visão um pouco mais de longo prazo, acho que nós estamos tendo uma oportunidade, talvez única, como a gente está tendo hoje. De novo, se tu pegar um noticiário lá de agosto de 2011, que foi quando a gente fez o low lá, o último low em 47 alguma coisa, 47.900, o noticiário não era de que as empresas estavam muito sólidas ou que a China ia continuar crescendo, o noticiário também era uma porcaria, era uma droga, na verdade. Todo mundo falava que o minério vinha, sei lá, a $50 a tonelada, não era capaz. É que depois que as coisas acontecem é sempre muito mais simples falar, né? Acho que quem estava no mercado ali... 2008, início de 2009, me lembro as discussões no final de 2008, eram, nossa, a bolsa já voltou 20%, já melhorou, já está no preço, ou se o mercado caiu só 10% em 2009, já estou feliz, assim, as discussões eram desse nível. Não estou de forma alguma falando que a gente está vivendo alguma coisa como 2008 e que 2014 vai ser 2009, não estou falando desse jeito nenhum, acho que a gente não está longe disso, mas só para contextualizar, as coisas viram muito rápido, as empresas são alavancadas, muito alavancadas operacionalmente. Então, é difícil prever esse tipo de coisa. Por isso que eu acho que tem que procurar as empresas que você não depende de cenário macro para justificar valuation. Se realmente, empresa que precisa que a China cresça, precisa que os Estados Unidos se mantenham como está, ou que o Brasil mude de governo, ou isso ou aquilo, pode até dar certo. Mas quando hoje você tem na bolsa, que é o que mais me chama a atenção, empresas que você não precisa apostar em absolutamente nada, e mesmo assim esse nível de preço vai ser insustentável eventualmente.
em alguns setores da nossa economia brasileira que sempre, alguns setores que sempre teve que apostar em crescimento, como é que fica nessa hora, tipo, um varejo da vida? O varejo, cara, sempre pagou PL lá 20 graus porque o negócio crescia 10%. Bom, o PIB não está crescendo, se crescer 3% já solta fogos, né, esse ano. Ah, e aí a gente viu, poxa, HGTX despencando, BR Malls despencando e por aí vai, né? Ou seja, porque sempre foram ativos negociando um valor assim, bastante alto, ou seja, nunca foram muito baratas, né? Ah, como é que fica nessa conjuntura apostar nesse tipo de papel? O que vocês acham? Pô, eu acho que aquela história, a gente sempre brinca, entre aspas, na gestão com isso, né? Os papéis negociando a 30 vezes lucro, todo mundo quer. Quando está negociando a 8 vezes lucro, ninguém quer. Então vai voltar de novo para a discussão. Está passando por um momento difícil de resultado? Tá. Isso quer dizer, a Hering é uma empresa que cresce com ROIC, com retorno sobre capital investido, próximo de 40%, 50%. Pô, vai piorar, vai para 30%, vai para 25%, tudo bem, não tem problema, vai continuar crescendo muito e com uma taxa de retorno muito elevada. Só que a 12 vezes lucro ninguém quer ouvir falar, porque o trimestre que vem vai ser ruim. Então é muita questão do passivo, é muita questão do perfil de investimento. Eu prefiro muito mais comprar um momento ruim com valuation extremamente descontado do que comprar sem só seis crescendo 30% ao ano, negociando a 30 vezes lucro. Então, eu acho que isso é muito pessoal, isso é muito de cada um para cada um. Agora, que se a gente ficar no lado, olhando o lado de resultados de curto prazo e olhar cenário macro, eu concordo, não discuto, que você não tem nenhuma vontade de comprar. A gente está falando aqui de distorções de preço insustentáveis para o médio prazo. Olhar a curto prazo, eu não discuto que news flow é negativo, não discuto isso, a gente está falando de outra coisa. Eu acho que tem razão, mas a gente tem que acordar também para a realidade assim, da nossa rede. Né? Como a gente está muito voltado para o varejo, muitas vezes você acaba tendo uma evasão grande quando você tem um movimento desse de bolsa, né? E um questionamento, porra, se agora não é o momento, agora é ou não é o momento de investir? Cobra-se muito esse tipo de timing, mesmo de um investimento fundamentalista, algo que na minha percepção também é um pouco inviável, eu concordo com você sobre isso. Mas o que os caras querem é realmente essa percepção. Tem muito mais fundo? Isso não é possível você escalar uma resposta decente, né? Pode dizer, é o quanto de retorno você pode ter pela frente. Agora, não tem muito mais fundo, com aquela continha básica de PL, aquelas comparações, a gente via que ainda tinha espaço para queda, assim. Sim. Se a gente estivesse olhando para uma relativa. E junto a isso, né, até eu estava falando com você hoje sobre juros. Aí tu pega os juros, pelo menos o DI futuro, explodiu totalmente. E começa, né, eu começo a olhar, pô, se na bolsa eu perco 10 e no juro eu ganho 10, o que faz mais sentido, né? Parece, obviamente, fazer mais sentido comprar juros. Só que se esquece que esse negócio também é cíclico, né? Então o Rossano estava vendo ontem, quanto é que estavam os juros? Tem título público, ele tem medo de mais longo prazo, que está caindo 15% no mês. Entendeu? Então, quer dizer, a gente acha que volatilidade, pô, o mercado todo está num nível de irracionalidade muito alto, que faz mais ou menos, mais uma vez a gente volta a relembrar 2008. Ou seja, coisas completamente diferentes, situações completamente diferentes, mas o nível de volatilidade, o nível de incerteza, hoje, é comparável a 2008, em muitos mercados. Eu comparo mais com 2011, que a gente teve aquele agosto de 2011, que também foi uma certa irracionalidade ali. A gente viu o CDS explodindo, o dólar, para quem não lembra, o dólar valeu 2,30 naquela época. E um monte de economista veio de novo defender, não, agora o novo patamar de câmbio realmente sustentável vai ser 2,10, 2,15. Aí o negócio exatamente. Me lembra dois anos atrás, visitando as siderúrgicas, e investidores falando que estavam otimistas com siderúrgicas, porque agora, com certeza absoluta, o patamar de câmbio tinha mudado para ficar e ia ficar 2,30 com 2,40. Então, assim, esse tipo de movimento acontece, muda muito rápido, não estou falando que vai mudar, mas eu acho que tem realmente muita coisa exagerada. Então, o SMP comentou ali, Will, os juros explodiram e ainda não chegaram aonde podem chegar, ou seja, podem subir ainda mais. Olha, ele pode ir para 20, para 25. Como é que você vai saber para onde? Não existe limite. É que nada. Mas vai, né? É que nada tem limite. Você, mesmo não gostando tanto de fazer essa projeção, focando mais no cenário micro, a gente também não pode dar espaço para uma loucura, né? Um juros a 20, você acha? Não, eu tô falando o seguinte. Quando vem stop, e é claramente boa parte do movimento que a gente está tendo hoje é de stop é stop. As pessoas estão se desfazendo do que elas têm. Ponto.
quando o cara está estopando uma posição, o investidor está estopando uma posição, ele não põe o stop até o preço X ou até o preço Y. Stop é stop. É claro que eu estou falando de números quaisquer, entendeu? Pode ser 5, 10, 15, 25, independente do número. Só estou falando que nesses momentos não tem... agora chegou num nível de preço que eu vou parar de fazer. Stop é stop. E tinha muita gente, só para concluir, Roçano, tinha muita gente posicionada em juros, né? Tinha muita gente posicionada em ações de varejo. Então, assim, é movimento. Tem todo o lado macro que o Daniel falou, mas tem muita posição técnica. Né? A posição técnica contribuiu muito para isso. Né? E a gente está num momento realmente que não é a primeira, com certeza não vai ser a última vez. Né? O William deu um exemplo de 2011, eu diria que de 3 em 3 anos acontece um movimento desse, às vezes isso que eu acho mais forte, às vezes menos forte. E é sempre igual, agora o Brasil é insustentável, agora a China é isso, agora os Estados Unidos aquilo. É sempre assim. Quem está no mercado há muito tempo é sempre igual. E aí vem os argumentos, mas pode ficar mais barato, pode ficar mais caro. É sempre a mesma discussão. De novo, eu volto, não tem certo ou errado nesse momento de mercado. Tem o perfil de cada um. Eu acho que quem acredita minimamente em números tem umas oportunidades absurdas na bolsa. Tem que ter umas oportunidades. Quem tem realmente uma preocupação maior com curto prazo é muito difícil. É indiscutível. E a gente está num momento que a gente só vê o lado negativo, né? Se o BC não sobe juros, ele é negligente, ou se sobe pouco. Se ele sobe muito, né, ele é maluco e o país vai para o saco. Se o dólar cai, é ruim para a indústria. Se o dólar sobra, é ruim para a inflação. Então a gente está nesse momento que só se vê o lado negativo das coisas. Todo mundo aqui concorda que de 2 meses para cá, a chance desse governo ser alterado no final de 2014 aumentou? Drasticamente. No mínimo aumentou. Pode que isso aumentou 1%, 10%, 20%, mas aumentou? Investiu para o preço de alguma empresa. Então, assim, nada que pode ser bom, não tem como que é bom, mas que pode ser bom, está colocado no preço. E isso é movimento claro de sell-off. Não adianta não achar justificativo, entendeu? Vai dizer que tem racionalidade. O Ibov estava caindo, chegou a cair 4% hoje, está caindo meio. Isso aí. Em 2 horas, pegou 3 horas? É isso aí. Ou seja, não tem como, o fundo aqui, o nível de irracionalidade não tem como calcular. Então, enquanto tiver irracional, o mercado vai continuar. O que nós temos que esperar é o mercado voltar a um nível de racionalidade, as coisas voltarem a ter parâmetros, e aí sim nós vamos começar a ver, daí já é outro preço, né? Em 2008, a gente chegava lá no escritório, depois de ter caído 10% num dia, a gente pensou, não, hoje está para hoje, eu acho que é seguro um pouco, né? Aí daqui a pouco estava funcionando lá, errando, circuit break, ferrou. Mais 10, entendeu? Assim, é irracionalidade. Não tem... E vai, o que tu vê de assimetria grande, assim, em bolsa, falando por alto? Rapaz, já falou aí HGTX, falou Vale, falou de Gerdau também. Não necessariamente são os papéis que eu mais gosto. Estou citando alguns exemplos que eu acho que são a HGTX, eu só acho que está exagerado pegar um trimestre ou dois trimestres e taxar a empresa agora tem que negociar 10, 12 vezes de lucro. Eu acho exagerado. Vale é outra coisa. Vale é insustentável porque... Por definição, ela não pode negociar abaixo de book sendo a empresa mais low cost producer do mundo de uma commodity específica. Senão o business acaba. Né? Então, assim, é muito mais distorção. Hering é mais... Está barata e aplica alguma coisa. Tem várias. Gerdau está negociando a 40% do custo de reposição. 40% de desconto do custo de reposição. Isso quer dizer, você hoje comprar Gerdau na bolsa é 40% mais barato do que você construir uma Gerdau nova. Então, como é que você faz essa conta? Você pega o quanto custa por tonelada para investir no que a Gerdau produz hoje, é 40% mais caro do que comprar ela na bolsa, considerando a mesma tonelagem que ela produz. Então, assim, uma distorção que não faz sentido. Enfim, tem várias small caps, tem bastante coisa. Assim, bastante coisa. Depois a gente vai para o setor, o SMP até colocou um negócio que eu acho interessante falar. Ele falou, não está tão irracional assim, a economia brasileira está deteriorando rapidamente. Uma vez eu vi um fundamentalista, um cara apresentando um gráfico assim, de curvas, né? Primeiro, o que vem primeiro? A bolsa, de fato, já reflete o movimento, seja de economia para cima, economia para baixo. Depois vem o mercado de crédito refletindo isso e, por último, os dados de PIB. Uhum. Então, com certeza, a bolsa ela já está refletindo muito disso, SMP, de um nível de PIB mais fraco. O segundo passo seria o mercado de crédito também refletir isso, o mercado de juros e por aí vai. E, por último, aí sim, o PIB e os dados econômicos reais apresentarem isso. E quando os dados econômicos e reais apresentarem isso, provavelmente a bolsa já vai estar invertendo, já vai estar subindo, tá?
pelo menos é o que a gente, olhando um pouco para trás, é o que a gente vê, né? Ah, faz sentido, faz sentido. Marcelo Trade ali falando de Forrestal, isso aí a gente bateu há muito tempo, já vem falando disso há muito tempo. Poxa, até bancos, né? Daqui a pouco, pô, então o Unibanco negociando vai lá a 1.7, sei lá, 1.8 preço de valor de patrimônio. Será que faz sentido, né? Com o ROI que entrega, com o crescimento que se espera, né? Também, outro setor a ser olhado, né? Ah, você tem o setor de voltar para o setor de incorporadoras, que tem seus riscos sem nenhuma dúvida. É, mas tem empresas sérias também, tem empresas com dono, tem empresas que entregam resultado mesmo em momentos de crise. Mas aí é a ideia, segura, aí é colocar a meta na cabeça. Ah, mas eu não tô falando que tem que comprar no momento, tem que vender, eu só tô falando que tem casos no setor de real estate, a lá vale. Que são empresas que pegam Gafisa, dinheiro. Tipo Gafisa. que pegam dinheiro a 9, 10% ao ano, reinvestem a 20% e estão negociando a 0,80 book, 0,70 book. Então, assim, tem muitas distorções. Alguma para destacar entre essas? Incorporadora aí, é um negócio difícil, né? É difícil. Você tem que. Todo business tem seus riscos, ou seja. Se a gente começar a tá maquiando o balanço, tem custo escondido que não está aparecendo, vai ter que fazer um write-off gigante do patrimônio, vai ter que isso, vai ter que aquilo, né? Aí não adianta nem olhar números. Você não acredita que a empresa é uma empresa séria e está reportando a verdade, não adianta nem discutir número. Pode ser negociando 0,1 vezes lucro, você não acredita naqueles números, não, nada adianta. Então, a IB é um exemplo claro dessa distorção de real estate. Inclusive, a gente teve, enfim, teve algum... A gente teve um call, teve um call em IBM, só você falar? Não, eu ia falar de Zetec, enfim, mas de outras empresas. Mas o ponto é, principalmente quando a gente faz um call, às vezes, no meio de um sell-off, por isso que até a área fundamentalista acabou dando uma travada, né, em trade-endings e long-only. Né? Não tem como a gente ter um stop e, ao mesmo tempo, colocar nossas convicções na mesa. Sabe que vai ser estopado, né? Não tem muito o que fazer. Né? Nesse mercado, quem quer o curto prazo, eu acho que a alternativa teria muito mais uma exposição não direcional, num short, nesse tipo de estratégia. Tá? Agora, acho que o recado foi muito bem dado aí pelo cliente, tanto pelo Weiner quanto pelo Rossano. Não dá para esperar milagre, tá? Mas o que dá para se vender são as grandes assimetrias e essa confiança num prazo maior. Agora, no curto prazo, realmente a gente está exposto. Rossano, não sei se chegou a ver, enfim, você também, teve uma, tanto no Infomoney quanto na Market Watch, 10 grupos do mercado que esperam um crash da bolsa. Você espera um crash da bolsa? Você não precisa ser um guru aí, né? Eu vou estar lançando aqui entre os gurus. Eu acho que nós estamos vivendo um momento bastante de estresse, um nível de estresse bastante alto no mercado, mas, cara, o que seria o crash na bolsa? Essa é a pergunta para mim. É a bolsa cair. Nós estamos caindo 25% nesse ano. Se botar em dólar é mais ainda. Então, quer dizer, botar em dólar é que é um crash? O que é o crash? É a bolsa cair 50% no ano? Eu acredito nisso. Sinceramente, eu acho que, mais uma vez, volta toda a nossa conversa aqui. O mercado tende a exagerar para ambos os lados. Como exagerou há 2 anos atrás, que era o paraíso aqui, está exagerando agora também. Sem dúvida. Estou vendo aqui também as pessoas comentando, tem muito problema, tem problema de inflação, tem um problema de problema na conta corrente, enfim, tem muitas coisas que o problema é Brasil. Houve uma deterioração das condições macroeconômicas, sim, mas acho que isso está sendo precificado. Agora, não vejo como fim do mundo também. Pessoal, acho que é isso também, né? Já gastamos bastante o tempo de vocês. Sobre fundos imobiliários, amanhã a gente vai fazer um pouco desse painel também, abordando um pouco mais inflação, mercado de juros e também fundos imobiliários. Então amanhã a gente fala um pouco mais sobre isso. O foco aqui era muito mais dar esse painel de bolsa. É interessante ver que o que a gente está falando aí dessa irracionalidade parece fazer sentido com a bolsa saindo de uma queda de 4 para uma queda de 0,4. HGTX já positivou, Petro positivou, Vale, tudo em outros papéis aí já positivando, mostrando que de fato o mercado está muito irracional. E é que exatamente nessas horas é que surgem essas oportunidades que o Wagner estava comentando de começar a comprar e até mesmo adicionar beta na carteira, se arriscando aí numa setor de construção, setor de varejo mesmo, siderurgia também, que foi
os dados continuam ruins, mas talvez valha a pena fazer uma fezinha e por aí vai, né? Alguns destaques, não sei. Não, eu acho só bater na tecla de novo, acho que alguém comentou de não estar tão exagerada a bolsa, porque o macro está piorando de novo, a gente não está falando de macro, acho que o Daniel abordou bem os temas macros, o que a gente está falando são de empresas que estão com preços insustentáveis, níveis de valor insustentáveis, a despeito do macro. Tá? Então, ninguém aqui está falando que o macro vai melhorar, ou eu, pelo menos, eu acho que o pessoal aqui também compartilha disso, ninguém está tentando antecipar que o macro vai melhorar ou vai piorar. O Daniel é a pessoa para falar isso. A gente está falando são de empresas que, a despeito do macro, estão com nível de valuation economicamente insustentável. Eu só queria destacar a questão acho que a economia brasileira passou por mudanças bastante profundas nos últimos anos. A questão de investimento pessoal mesmo, as pessoas no Brasil mudaram significativamente nos últimos 2-3 anos. Juro que saiu de 12,5%, veio para 8%, 7,25% está em 8%, vai subir agora nas próximas reuniões, mas eu acho que as nossas decisões de investimento têm que ser cada vez mais pensadas com muito cuidado, ou seja, nós temos que dar atenção muito especial para a nossa tomada de decisão em cima do investimento, e eu acho que é um momento onde a gente tem que ter mais cuidado ainda, ou seja, pessoal, antes de uma decisão, vamos fazer uma conta, vamos pensar um pouco, não vamos tomar decisões em manada. Ou seja, o momento é de muita cautela, de muita serenidade, e eu acho que a gente tem que ter muita atenção com as nossas tomadas de decisão financeiras. Esse recado do Rossano é fundamental aí. De alguém que já passou mais tempo em mercado, que tem experiência, que já passou por outros momentos de crise, é de fato... Não entrar nesse pânico do mercado, porque o Weiner aqui, o bolso estava caindo 4%, o Weiner estava falando em começar a olhar a simetria e comprar, pode parecer loucura, né? Então, de novo, não vamos deixar isso acontecer de novo. O William Bonner falando que bolsa é uma porcaria, exame, botando a bolsa como capa, como negativo, e a gente aí nessa hora vendendo. Não, pelo contrário, na verdade, né? Agora que a gente tem que começar a pegar bons papéis, a começar a olhar com cuidado, é porque começam a surgir coisas boas, né? A gente vai fazer um relatório resumindo um pouco esse contexto macro e também abordando setor por setor, será que tem uma oportunidade boa em mineração, em papel celulose, em autopeças, bolsas e por aí vai. E a gente vai enviar para vocês para estar passando um pouco dessa nossa visão. Daniel Noronha, algum comentário final? Eu até acho legal aqui um comentário aqui que nossas assessores colocaram, tradução, não vendo. Não foi esse o recado. Ah, eu acho que, de novo, a gente não pode generalizar a bolsa, né? A gente está falando de alguns casos específicos. Óbvio que o cenário macro está contrário ao Brasil, você tem uma disparidade no nosso câmbio justamente por isso. Enfim, com os Estados Unidos, uma retirada de fluxos estrangeiros boçal da nossa bolsa também. A gente está entendendo, está tendo a leitura do cenário macro e mais ou menos a gente consegue entender o que está próximo de acontecer. Agora, existem empresas, na minha opinião, grande parte delas, a gente fora do índice Bovespa, já tem assimetrias grandes dentro do índice também, mas que valem a pena realmente o investimento. E nessas que a gente está batendo na tecla, realmente, inclusive nos produtos que a gente oferece a vocês, fundamentalistas, né, essas empresas estão inclusas. Então, para elas, a gente acha realmente que é o momento de não se desesperar. Agora, para o resto, obviamente que tem essas estratégias, mas não é o que a gente recomenda. Ah, isso aí, o Daniel abordou um ponto fundamental também. Ibovespa não é sair comprando bolso. O Weiner falou de Vale e Gerdau. Vale e Gerdau estão no Ibovespa. Mas ele também falou de Iven e também, certamente, foi perguntando, tem várias outras empresas que não estão no Ibovespa. Ele pensou em Forgestal, eu tenho certeza. Ele pensou em Forgestal e com certeza tem coisa cara na bolsa também. A gente está aqui falando das distorções para baixo, apesar de vários ajustes, ainda tem coisa cara na bolsa. Então, assim, eu acho que sempre vai ter coisa cara na bolsa, sempre vai ter coisa barata. Eu acho que a gente não se encontra num momento que tem muito mais assimetria a favor do que contra, olhando única e exclusivamente, de novo, o lado valuation econômico. Tá? Mas claro que tem coisas que estão justas, tem coisas que estão caras, como sempre tem. Então, não estou de forma alguma generalizando, taxando a bolsa de algo extremamente barato. Isso aí, então, pessoal, vamos almoçar, deixar o pessoal almoçar aqui também, que a gente não almoçou.
agradeço aí, espero que vocês tenham gostado. Amanhã a gente vai falar um pouco mais sobre o cenário Brasil, abordando aí mercado de juros, inflação, oportunidade de renda fixa, falar um pouco também de fundo imobiliário. Tá? Então eu convido vocês de novo, meio-dia, amanhã a gente vai estar aqui atrasando um pouco o almoço e conversando com vocês sobre esse cenário e, de novo, tentando aproveitar e, quem sabe, amanhã a gente falando a bolsa positiva. Né? Hoje quase positivou, acho que se a gente ficasse falando um pouco mais aqui, a bolsa positivava, se bobear. Pessoal. Valeu, pessoal. Obrigado aí pela oportunidade. E voltamos amanhã. Grande abraço. Valeu, galera. Põe aí a música.